A primeira rodada do campeonato Peladão aconteceu no último sábado. Os jogos ocorreram em 5 campos simultaneamente. Viemos até o campo da ASP para acompanhar os jogos, onde a equipe da Rolinete enfrentou a Igreja Peniel. Nosso time é um time novo ainda, muitos jovens, né? E a gente não está ainda tecnicamente bem entrosado. Então a gente, no decorrer dos jogos, a gente tem que se dedicar para vencer essa falha de entrosamento. E com o correr do campeonato, eu creio que a gente, no primeiro e segundo jogo, hoje está difícil, né, o primeiro jogo, eu creio que no segundo jogo a gente vai estar mais melhor dentro de campo, bem posicionado, para fazer uma melhor partida e assim não deixar acontecer esses erros que aconteceram hoje. Com os erros a gente vai aprendendo, né? Mas não pode pecar igual a gente pecou nos dois primeiros gols. Eu creio que agora a gente vai melhorar pelo segundo tempo. Graças a Deus, esse ano nós conseguimos preparar um time para estar entrando nesse campeonato e estamos muito felizes, principalmente pelo fato que nós somos a única igreja que se inscreveu e nós fazemos isso para a glória de Deus. Nós queremos apresentar o futebol, mostrar que o futebol pode ser jogado, o futebol tem contato, tem jogadas fortes, mas pode respeitar o adversário. Então nós viemos aqui para participar, para também trazer uma mensagem e para poder mostrar que o futebol é saudável, é uma coisa gostosa, deve ser praticado. Quanto ao nosso time, nós nos preparamos, começamos ganhando bem, respeitando no adversário, um time muito bem posicionado também. Estamos com essa pequena vantagem no primeiro tempo e esperamos sair com a vitória. Parabéns, Ricardo. Parabéns aos times que estão jogando aqui hoje. Obrigado, agradeço. Boa sorte a todos. Nosso time já tem 3 anos que está junto, né? Não é aquele time bom, mas entrosado, bastante entrosado. E creio que nosso time tem chance de classificar já para a segunda. A chave sua aí, como é que está a chave? A chave está razoável. Não tem time ruim, não. Parabéns aí pela equipe, parabéns aí, Leandro, e que próximo jogo vocês consigam um bom resultado. Opa, ok, valeu aí.